Atenção emissoras que compõem a rede Orkut TV para o top de 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Orkut TV, a maior rede de televisão online, orgulha-se em ser genuinamente brasileira. Bate palminha aí. E mexe com a cinturinha, dança aí que eu quero ver. Bumbum lelê, todo mundo vai fazer. Bumbum lelê, só pita se eu quero ver. Bumbum lelê, vai tocar no paredão. Bumbum lelê, lelê, é o novo ritmo do pancadão. Todo mundo dança rei. Alô, gente, você é o melhor vídeo de vir. É moral. E aí, galera! Bom dia para todos vocês que estão ligadinhos aqui na rede Orkut TV TV em Bugaçu e Oi TV. Muito obrigado pela sua audiência. Começando agora, quinta-feira, às 9h10 da manhã. Bom dia para todos! E hoje vamos trazer para vocês, no programa Essa Mania com Henry Júnior, informações, atrações e muita música. E para abrir o nosso programa... Isso aí, porque chegou um convidado aqui especial, o nosso amigo Samuel. Ei, é verdade? Tá, Samuel. Aí, ó, tudo improviso. E aí, Samuel, beleza? Tudo em cima? É prazer, já. Isso aí. Fala lá. Xaninho, passa o microfone, por favor, para ele, pro Samuel. E aí, beleza? E aí, ó, tudo bem? Tudo bem. Ó, quem não conhece Samuel, ó, o cantor, né? Cantor menino de rua, não é verdade, Samuel? Conta um pouquinho aí. É, gravei a música Menino de Rua com Pepe Moreno quando eu tinha 9 anos, né? E fez sucesso no Brasil inteiro. Isso aí. E agora fazendo carreira só. Show. Aí pra galera pelo Brasil inteiro. Isso aí. Daqui a pouco a gente vai conversar com o Samuel, não é isso? Daqui a pouco a gente vai ter um papo legal com o Samuel. Samuel, fala um pouquinho aí de como é você tá hoje com 16 anos e tá cantando pra toda a galera aí. Isso aí, né? Eu tô aqui em São Paulo por esse tempo porque eu vim fazer uma turnê de shows aqui. Fiquei no interior fazendo shows lá pro lado de Campinas. Aí agora eu vou voltar pro Nordeste dia 18 desse mês pra fazer shows pelo Piauí, Ceará, Pernambuco e Bahia. Aí depois eu torno em dezembro, voltar pra São Paulo e continuo aí fazendo show pra galera. E você é daqui de São Paulo mesmo? Isso, nasci aqui, mas agora eu estou morando no Pernambuco. Em Pernambuco. Legal. Muito legal. E você canta desde quando? Eu canto desde os 3 anos de idade, mas aí com 9 anos eu gravei a música Menino de Rua com Pepe Moreno. Certo. E viajei 7 meses com ele. Isso profissionalmente, né? Profissionalmente você já está na área há quantos anos? Então, 5 anos a 6 anos. Isso, inclusive queria mandar um abraço especial para o Evaldo Lucena, que é um grande amigo, na verdade. Isso aí, entramos em contato com ele. Ele é alguma coisa seu, né? Ele é o quê? Então, assim, ele compõe as músicas para mim cantar no meu show. Sim. A maioria das músicas que eu canto é dele. Certo, mas ele não é nada assim de parente, não? Não, só de consideração mesmo. E você já conhece o Xandinho, já? É, conheci, tava vendo ali, muito bom, gostei demais. Gostou? Então vamos de música. Samuel, vamos lá, então com o Samuel, vamos lá. Quero ver as gatinhas, eu sou meu Davi agora, hein? Eu saco com o Lelê aí, hein? Vamos lá! É tão fácil de fazer, todo mundo vai querer. Quem não fez vai aprender, vou ensinar pra você. É tão fácil de fazer, todo mundo vai querer. Quem não fez vai aprender, vou ensinar pra você. Lelê, todo mundo vai fazer. Lelê, só me desce eu quero ver. Lelê, vai tocar no paredão. Lelê, é um novo ritmo do pagadão. Joga a mãozinha pra cima, bate palminha, rei. E mexe com a cinturinha, dança aí que eu quero ver.
paredão. Eu tô com ritmo no paredão. É fácil de fazer, todo mundo vai querer. Quem não pensa em aprender, vou ensinar pra você. É tão fácil de fazer, todo mundo vai querer. Quem não pensa em aprender, vou ensinar pra você. Ululele, todo mundo vai fazer. Ululele, sobe e desce, eu quero ver. Ululele, vai tocar no paredão. Ululele, eu tô com o ritmo do pagadão. Joga a mãozinha pra cima, bate palma e aê. E mexe com a cinturinha, dança aí que eu quero ver. Ululele, todo mundo vai fazer. Ululele, só me desce, eu quero ver. Ululele, vai tocar no paredão. Ululele, é o novo ritmo do pagadão. Vamos balançar, todo mundo dança aí. Olha os seus olhos de vinho. Aí, isso aí, menino de rua, Samuel. Sobe aqui, Samuel, pra conversar com a gente. Vamos lá. Agora, gente, eu vou estar conversando aqui com o Samuel, menino de rua. Ele que faz fama desde os 9 anos, não é isso, Samuel? É isso aí. É isso aí. E de onde veio o interesse musical? Ah, então, desde pequenininho, meu pai tinha um salão de festa, na antiga cidade que a gente morava aqui. Aí lá ia vários cantores, eu gostava muito de cantar, dançar. Aí meu pai pedia pros cantores pra mim fazer uma participação com eles. Aí eu fazia, aí o pessoal gostou, aí já fiz participação com vários cantores. Francis Lopes, Pedro Moreno, Caju e Castanha, Frank Aguiar. Legal. E vários outros aí. Lembrando que o Henry Moreira está mandando um abraço especial para o nosso amigo Evaldo Lucena, não é isso aí? Isso aí. Isso aí. Evaldo Lucena, que está sempre com a gente, entramos em contato com ele, ele foi muito gentil com a gente e trouxe aqui, né, Samuel, menino de rua. Samuel, esse aqui é o seu CD, não é verdade? Isso, quinto CD. Quinto CD? É, isso aí. Que legal, quinto CD. Olha aí, pessoal, esse é o quinto CD do Samuel, que está bombando, não é isso aí? Isso e aí. A sua primeira música, Bumbum Lelê, a música carro-chefe desse CD? Não, a carro-chefe desse CD, na verdade, é Ele Não Te Ama. Ele Não Te Ama. Isso, essa faixa inédita aí, a faixa 9. Certo. Ela é a carro-chefe desse CD. E, como não pode esquecer, a Menino de Rua, né? Faixa bônus aí pra galera. Certo. Todos os CDs. E a música que ninguém esquece, né? É isso aí. Fala um pouquinho pra gente da sua experiência no Gugu, na verdade, você já foi lá, né? Isso aí. Ah, então, foi uma experiência muito grande, né? Fui 3 vezes no Gugu, pra mim foi uma emoção muito grande, foi uma das maiores felicidades da minha vida aqui. E você já participou de outros programas de televisão aberta? Sim, sim. Fala pro pessoal de casa. Também. Já fui no Raul Gil também. Certo. Fui e na Gazeta também. Fui em vários outros programas de televisão, né? Legal. GNT, GNT também já fui. Certo. E muito aqui legal. E hoje aqui na TV Orkut. TV Orkut, TV em Bugaçu, Oi TV, suas afiliadas espalhadas pelo Brasil e pelo mundo. Não é verdade? E você daqui a pouco vai estar cantando mais pra gente, mas agora eu vou ler os nossos patrocinadores, não é isso mesmo? É, pessoal, na M6 você encontra velas de aniversário, velas palitos, velas votivas. Esse é o nosso patrocínio. Acessem www.m6.com. Também tem a nossa parceira Web Rádio FM, Web Rádio Pina FM. A programação está sendo diretamente ligada ao vivo de lá. É isso lá. E também temos o Estúdio Hair Márcia, tratamentos e cortes para seus cabelos. Lá você encontra atendimento a domicílio. Ligue 11-5851-1454. Você que chegou agora na TV em Bugaçu, eu estou falando agora com o Samuel, menino de rua, que veio daqui de São Paulo mesmo, né? Isso, estou aqui desde o dia 1º de agosto. Fazendo uma turnê, né? Isso aí. Isso aí. Fala um pouquinho pra gente da sua turnê. Você está aqui até o dia 17. Certo. E volto pro Pernambuco dia 18. Aí faço um show por lá, pelo Pernambuco, Bahia, Ceará, Maranhão e outros lugares do Nordeste também. Certo. Aí eu torno pra cá no final do ano. E atualmente você está
aqui em São Paulo mesmo, né? Em São Paulo por esses dias. Isso, certo. Você tá aqui por esses dias em São Paulo, mas você está morando em Pernambuco, não é isso aí? Isso aí. Isso aí. A bateria do microfone está acabando, né? Como aconteceu no programa lá, né? Mas aqui é tudo improvisado. É tudo improvisado. E nós bota pra riba, não é isso aí, Samuel? Isso aí. Isso aí. Swingueira, mandando um abraço aí, ó. Especialmente para o Swingueira, que com certeza deve estar ligadinho aí. Parceirão nosso. Swingueira, o filho dele aí. Todo mundo aí, que é da rádio Explosão de Sucesso. Futura FM, a Jô, né? Todo mundo que tá ligadinho aqui. Web Pina FM, né? Web Rádio Pina FM. Isso aí, Canudos FM. Muito obrigado por todo mundo que está ligadinho aqui. E a gente está aqui agora com a presença do Samuel. Samuel, fala um pouquinho pra gente qual é a experiência de você tá desde os 9 anos cantando. E você sempre canta a música Meninos de Rua nos seus shows. Isso aí, ela é a primeira, né? Ela é a pedido da galera inteira. Todos os lugares que eu passo, a galera já canta Menino de Rua. Aí eu tenho que cantar ela, não tem nem como, eu não... Não deixar de fazer um show e não cantar certo. A música Menino de Juan. Porque então, é por causa dela que a galera me conhece isso hoje, aí, né? Isso aí. Ainda bem, né? Que ela faz sucesso. Pois é. Eu sou fã dessa música, hein? Sou fã seu também. Isso aí. Vou ler alguns e-mails aqui. Daqui a pouco o Samuel vai estar cantando Menino de Rua pra gente, não é isso aí? É isso aí. Então, Samuel, você já pode se preparar lá embaixo lá pra cantar Menino de Rua, que agora a gente vai ler alguns e-mails aqui. Pessoal de casa tá falando assim, ó. Henry Júnior, parabéns, você improvisa mesmo. O programa já estava acabando e chegou um convidado novo, Samuel. Estou curtindo muito, parabéns. Vamos lá de música? Vamos de música, Samuel. Tô ligando pra você, de um orelhão aqui da rua, pra pedir pra lá o senhor. Da rua, você tem muito amor. Meu amigo, por favor, conto com a ajuda sua. Foi no circo de São Paulo, me perdi do meu irmão. Eu só tenho 9 anos, quero encontrar minha mãe. Perdi tudo que eu tinha, só catador de latinha, ferro velho e papelão. Quando eu ando pelas ruas, os carros me jogam lama. Bate minha calcinha, todo mundo só reclama. Ninguém quer ser meu amigo, vivo correndo perigo. Sinto que ninguém me ama. Minha vida é desse jeito, não escondo de ninguém. A tristeza do meu peito, acho que é dele também. Meus olhos chão fumaça, durmo no banco da praça, enquanto o guarda não vem. Tenho fé na mãe de Deus, toda noite eu peço a ela pra mudar o meu destino e dar outra vida pra ela. Ela me manda sorrir e leva embora daqui em nome do filho dela. Me faça esse favor. Sou um garoto de rua, sei que não tenho valor. Se você me ajudar, eu prometo estudar e um dia ser doutor. Se você me ajudar, eu prometo estudar e um dia ser doutor. Aí, parabéns, Samuel. Sobe aqui pra nós bater mais um papinho aqui, vamos lá? Isso aí. Pessoal que chegou agora na Orkut TV, TV em Bugaçu e Oi TV, suas apilhadas espalhadas pelo Brasil e pelo mundo. Eu estou aqui diretamente pela rede Orkut TV dos estúdios, né? Aqui com o Samuel, menino de rua, que tá fazendo sucesso aí pelo Brasil, né?
pelo Brasil todo, não é isso aí? Graças a Deus. Isso aí. Samuel, esse quinto CD seu, ele é gravado, o seu CD é gravado em qual estúdio? Então, foi gravado no estúdio lá de Petrolina mesmo, estúdio Maximize, lá de Petrolina, estúdio bastante conhecido. Sim. E foi legal. E fala um pouquinho pra gente desses 5 CD que você tem, né? O primeiro CD foi com 9 anos, não é isso aí? Na verdade foi com 7, né? 7 anos. Foi um CD muito legal também, né? Capinha Verde, com várias músicas da hora certo. Também. Certo. E você já tem DVD já? Sim, um segundo também. Segundo? Tem um segundo DVD, gravado lá em Petrolina, no São João do Vale. E o primeiro foi aqui em São Paulo, lá em Osasco, com participação de vários cantores. Certo. O primeiro eu vi, o primeiro eu gostei. Foi. Eu gostei daquela música lá que todas as menininhas estavam dançando lá, que foi aquele grupo lá com a... Sei, né? Da Ponte Brasil. Isso aí. Né? Foi muito legal assistir esse DVD. Quero assistir o segundo DVD, que não assisti ainda. Pois é. Vou assistir... E com certeza vou gostar, porque eu adoro a música Menino de Rua e o Samuel também. Estamos aqui com ele, né? Graças ao Evaldo Lucena e todo o pessoal aí que disponibilizou o Samuel aqui, né? Samuel, você estuda, né? Sim, estudo sim. Tô um pouquinho atrasado, mas eu vou me recuperar. Tô na oitava, era pra mim estar no primeiro. Mas sim, não vou sim. desistir não, vou continuar até terminar. Isso aí. E na música você fala que vai ser doutor? Você tem isso aí como meta de vida? Assim, de primeiro eu gostava bastante dessa profissão, mas agora mesmo eu vou centralizar como cantor. Vou cantor, continuar sim. a minha carreira você de vai, Você vai continuar com uma carreira de música? Isso é aí. Só como hobby ou você quer como profissão? Como profissão também. Como profissão. Lógico. Legal, muito legal. Ó, pessoal, estamos chegando aqui ao final do programa Essa Mania com o Henry Júnior. Samuel, muito obrigado por você estar aqui, tá? Disponibilizando. Gostaria de passar o meu site para a galera contatos. Acessar aí, www.samuelmeninoderua.com.br ou a minha página do Facebook, Samuel Menino de Rua. E quiser contratar o show aí para animar a galera, é 99644-0096. Isso aí. Samuel, deixa os seus agradecimentos finais aí, os seus abraços, manda os seus beijos aí que você certo. Quer, vai lá. Agradecer a toda a galera que está assistindo a gente aí, que estão ouvindo a gente. Agradecer a você, né? Por sim, abrir certeza. As portas pra gente. A toda a sua equipe aqui da TV Orkut. Agradecer de verdade todo mundo que tá aí. E eu deixo aqui o meu convite, porque quando você quiser vir, você pode vir, tá? E aproveita valeu. E traz o Evaldo Lucena. Pode deixar. Agradecer o Evaldo também por trazer a gente aqui nessa maravilhosa. Isso. Show de bola. Isso aí. E muito obrigado por você estar aqui. Muito obrigado, pessoal. E tem pessoal mandando e-mail aqui, ó. O e-mail aqui, ó. Tem dizendo um e-mail aqui, ó. Que tá adorando o Menino de Rua, Samuel. Que pena que o programa está chegando ao fim, mas curtiu muito o Bruno lá de Paraisópolis. Muito obrigado, pessoal, pela sua audiência. Muito obrigado por você estar com a gente. Eu vou ler mais e-mail. Só queria deixar aqui meus agradecimentos. Queria agradecer ao Maurinho, que está na câmera, né? O Henri Moreira, nosso produtor. A todo o pessoal que está ligadinho aqui. E o pessoal de casa tá mandando e-mail e tá falando que gostou muito do programa Essa Mania, apesar de ter as improvisações, o microfone e ter acabado a bateria. Mas tudo isso. Muito obrigado pela sua audiência. E a gente fica aqui com o Samuel Menino de Rua. Até quinta-feira que vem. Um beijo. Ele não te ama. Ele só te engana. E eu vendo isso só me faz sofrer. Só te leva pra cama dizendo que te ama. Me vendo assim eu não aguento mais. Eu vou te esquecer. Arrocha aí. Chegou no bar, bebendo e chorando por causa.
causa dela. O meu amor está tudo acabado. Já estou sentindo que tá encerrado. Não tem mais jeito. Não vale a pena eu me destruir. Gostar de alguém que não goste de mim. Ninguém é perfeito. Você não deu valor ao meu amor, que é puro e verdadeiro. Partiu e me trocou por outro cara que só tem defeito. Ele não te ama, ele só te engana. E eu vendo isso só me faz sofrer. E só te levar pra cama, dizendo que te ama. Vivendo assim, eu não aguento mais. Vou ter que te esquecer. Bate palminha, ei, e mexe com a cinturinha. Dança aí que eu quero ver. Bumbum, lelê. Todo mundo vai fazer bumbum, lelê. Só pita se eu quero ver. Bumbum, lelê. Vai tocar no paredão. Bumbum, lelê, lelê, lelê. É o novo ritmo do pancadão. Vamos balançar. Todo mundo dança, ei! Hey! Alô, gente, você é o melhor que divinha. Isso é moral.